Olá pessoal, tudo bem? Espero que sim, eu me chamo Marcos e sejam bem-vindos ao canal Marcos Soft TV. E no vídeo de hoje eu trago para vocês Windows 10X Speed, editado pelo Norberto Matos, e sugiro a vocês que conheçam o canal do mesmo aqui no YouTube. Então sem mais delongas, vamos ao vídeo. Então, pessoal, nós estamos aqui no na área de trabalho e de cara nós vemos aqui um papel de parede que para mim é muito bonito, não sei para vocês, tá? E vamos ver o que interessa, né? Vamos ver o gerenciador de tarefas. Pela primeira vez aqui vamos comparar, vamos analisar o desempenho e surpreendentemente, pessoal, 40 processos, né, de desempenho aqui e dois por cento, tá? E lembrando a vocês que eu sugiro que vocês de cara procure a pasta útil. O nome dela já diz útil. Na pasta útil você consegue tudo que você precisa. Aqui na pasta útil tem tudo que você precisa, desde visualizador de foto para você lá desde é, vamos ver aqui um lock. Eu não tô me lembrando o que é um ok mas depois eu falo para vocês. Navegadores, tá? É, calculadora para instalar. É, Microsoft Edge, tá? Brave, tá? Outras coisas aqui que eu não posso falar. Sugiro que vocês instalem aqui o WinRAR, tá? Para você poder usar outras demais coisas, como Start Alback, tá? Então por esse motivo está instalando aqui, ok? Ok, certo? Vou instalar aqui esse software aqui e nós vamos fazer uma comparação, tá? Nós vamos instalar esse software, tá? Como vou mostrar aqui para vocês como é que instala. Beleza, que versão é essa? A versão é mais R. Vou digitar o um InV, ok, pessoal? O um InV. Ah olha, a versão é 18.09, sistema do... Do, do operacional compilação do sistema operacional é 17763.1 2008 Ok é a versão que eu tô falando para vocês aqui tá é o LST LT LCTC né que o próprio Norberto Matos ele falando no vídeo né mas aqui tá escrito 10 speed tá é essa versão de da Microsoft ela já vem com menos software né ela vem mais lisa possível porém o editor aqui ele removeu a loja Microsoft e Windows Defender é, se não me engano foi removeu o Defender e removeu o Xbox tá pessoal só você conferir aqui tá certo só deixou só os drive para se você quiser instalar a loja ou Xbox né e se você quiser instalar a loja, nós temos vídeo aqui no canal, tá bom, pessoal? Pra você instalar a loja e está e tá instalando normalmente, tá? Então, sem mais delongas, vamos instalar aqui o, o software. É só você clicar aqui nesse, nesse, é, nesse arquivo BAT. Aí vai começar a instalação, beleza, pessoal? E aí, galera, o que é que nós vamos fazer? Não vou falar muito sobre esse programa, talvez você já conheça e outros vídeos que já falei muito dele né o programinha aquele ele faz a otimização aqui da barra de tarefa deixa ela o modo clássico aquele modo mais antigo que faz com que tenha menos consumo então se você quiser encontrar o software você tem que vir aqui você tem que vir aqui nos colocar o C e tem que vir aqui ó tá bom nessa pasta e aqui você consegue fazer a personalização e a configuração. Certo? E aqui no painel de controle nós vamos aproveitar e ver aqui uh, programas e recursos. Estou falando desse jeito para não esquecer, ver as atualizações, tá? Volta no assunto, pessoal, enquanto ele vai carregando as atualizações, o programa O software é esse aqui, tá, pessoal? Você consegue mudar aqui o ícone, as coisinhas, tá? Você consegue deixar a barra bem transparente entendeu pessoal e legal né É só marcar aqui esse caixinhas para não ficar que nem eu fiquei ali brigando com, com o software e fazer assim tá controla por aqui e aí você já vê a mudança na, na barra de tarefa tá você vem aqui coloca transparente e aí aplica já vê que a barra já ficou, ficou transparente tá o menu iniciar ele já fica daquele pique Bem mais otimizado. Assim a barra de tarefa fica uma imagem muito agradável. tá Se você mexer aqui, você consegue fazer outras configurações. Tá, é por exemplo, tem que a opção para desfocar acrílico. Eu vou colocar aqui acrílico, mais tá aí fica assim. Ah, no caso já tava transparente. Beleza assim ah, tem que aplicar né por isso que eu tô aqui olhando tá vendo agora verdade deu diferença né entendeu porque tem que vir aqui aplicar então eu vou colocar aqui acrílico aplica entendeu aí fica assim acrílico tá e aí outras coisas mais que eu não vou ficar muito falando não não é tomar o tempo do vídeo tá pessoal é, então aqui pessoal se você quiser atualizar você atualiza mas até então não tem atualização. Só que essa Isa aqui vai até 2029, se não me engano. Tá pessoal? Agora vamos ver o espaço em disco. Espaço em disco. Tá certo? Espaço em disco. Olha, o tamanho da Isa é 1,90 GB. Essa Isa aqui ela é, ela é boa pra você que joga, entendeu? Ela é pequena, tá? você baixar ela. Agora espaço em disco, o meu tamanho que está consumindo espaço em disco, 6 GB,44, né? 6 GB,44 MB, beleza, pessoal? Se você usa o S, é, SSSD, você tem que colocar um plano de energia. E juntamente com o plano de energia, você tem que clicar aqui, desmarcar aqui, aplicar e dar OK, tá? Para ele entendeu Aí você dá OK aqui. Entendeu? Aí ignora todos. Aí, no caso aqui, para quem usa SSD, vai dar mais velocidade aí, beleza? Dá mais velocidade, ok, pessoal? Então, família, eh, com a relação aos temas, você vai ter que ir na pasta útil, procurar, entendeu? Aquela licença, entendeu? Tem uns papéis de parede que você pode estar tá escolhendo aqui, beleza? E os temas aqui, viu, família? O tema aqui. É, tem esses dois aqui para você escolher tá tem mais aqui pelo que eu não me se não me engano aqui é o tema do, do próprio Windows mesmo tá bom pessoal espero que vocês gostem da iso tá quero aproveitar a oportunidade convidá-los tá pessoal para esse canal aqui beleza eu vou estar tá, mudando minha tela aqui para vocês ver o canal que é esse daqui tá canal de filmes tá e séries tá, vou estar tá mudando para descobrir Brasil em breve. Tá aqui o canal. Só convido vocês para ir lá conhecer. Eu deixar na descrição tá. E convidar vocês para aqui para Infotech Media, onde eu postei alguns vídeos que, que eu não postei nesse canal. Vou estar tá mostrando lá de muita coisa que eu falei aqui sobre suporte Windows WD que eu não falei aqui nesse canal. Beleza, pessoal. Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tamo junto. Um grande abraço.